Não se mete comigo! Serve mob, nada cub. Eu resolvo. Olha, deve ter um deck dele, carregou. Bomb guivado. Aqui, aqui, ó. Era DD? Alguém? Deixa eu jogar, guys. Tô DD aqui. Tá. Nossa, tomei na smoke. 70 do ninja aí, 70. Estão aqui. Eu pago o DD pra você. Pode bugar. É. 40 CT, eu descer, guys. Mais um, mais um. Nossa, é massa. Boa, guys.